Em 90 segundos, tu não faz nenhum de hoje, mas eu te ensino as matérias que tu tem até hoje. Então senta aí e começa a quebrar a TP, pra ter energia, pra tua mente processar e entender que a probabilidade de você e bem neném, tá ligada direto aos meus raps também. Então começa com o humano, é só sei que nada sei mas sei que sair da vida e pra história eu entrei, se o clima esquenta e tua caneta falhou, fica tranquila, espera dela, dilatou com calor, eu sou flúor com oxigênio, dá pra completar, evoluir melhor que o Darwin Poderia imaginar se tinha uma pedra no caminho. Pode crer que eu já chutei absoluto no rap Eu nasci pra ser rei, crio uma sociedade Aos modelos de Durkheim, o mecanismo dela própria É que diz para onde vai inspiração, como a inspiração, Thomas Edison dizia é um por cento e o restante do é trabalho que faz, então sento rabo aí. Que eu vou te ensinar. Sometimes rap is the best way to learn, rapá. Eu não compreendo o pero. Louco é do é só estudar e ouvir as dicas que eu dou para você. Confere suas respostas e faz tudo com calma. Manda bem na redação, faz do fundo da alma. Esse é o tópico frasal ainda tem argumentação e a resposta para você. Eu deixei na conclusão, se tá nervoso, se acalma para mandar bem. E se liga nos vídeos que eu te preparo por Enem. E aí, e aí! E aí, irmão? E aí. Estamos ao vivo! <laughs> e aí, e aí, deixa eu pegar aqui o negocinho, negocinho de aqui. Negócio de coisa? Um negócio. O hum. troço, o trocinho. E aí, tudo bem? Tudo bom? Como é que vai você? Tá me vendo, tá me ouvindo? Tá tudo legal? É, manda aí só pra gente dar um alô, se tá tudo certo, se você tá aí do outro lado, né? Que a gente gosta de ficar sabendo. Tá bem, sim, tá geral aqui. Tá geral aqui? Tá geral Real. Tá lotado? Tá, tem Michael César, Estuda Médio, Carol Santos, Alicia Constantino, Guilherme Caldas. Quem mais que tá aqui? Luan Mendes, Isabel Guimarães. Já, já decorei. Real. Já decorei. Geral. Geralzinho. Geral. Então, bem, meu nome é Vinícius Pessanha. A gente vai ter aí, vamos começar aí o, o ano, né? Na real, a gente começou na semana passada, enquanto a gente estava trocando uma ideia aí sobre como é que a gente vai estudar física e como é que a gente pode falar aí de matemática dentro da, do que a gente precisa para física. Então, a gente começa o ano é, falando de termometria. Aqui, a gente vai dividir, né? Bem a física em duas partes e essas duas partes ficarão comigo e com o professor trevisando é isso é então <laughs> tu tinha que ver a cara dele é, <laughs> é que sim, então é isso né então é isso e a gente vai começar o nosso ano falar sobre termometria assim termometria que é por princípio a ideia de você estudar a, a, escalas termométricas. Então a gente precisa entender primeiro o que, que são escalas termométricas, mas antes a gente vai falar do que, que significa temperatura. Antes de mais nada, deixa eu te lembrar também que qual é a hashtag que tem que subir aí? Essa aqui é a hashtag ao vivo. Pro enem ao vivo então se você quiser mandar qualquer dúvida qualquer pergunta aí que queira que a gente discuta ao vivaço aí me manda aí para hashtag pro enem ao vivo que a gente troca essa ideia no twitter aí tá bom a gente pega essas perguntas e coloca aqui para mim ao vivo para a gente conversar então até Rapidinho, tem moment... só, só uma coisa tem a galerinha que como vocês perceberam a gente teve um probleminha no link né do youtube uhum. e aí eu tive que criar um outro evento e tal e a gente botar de novo lá o link Uhum. Então quem não conseguiu assistir lá, que, lá na plataforma se tiver aparecendo alguma coisa, desloga, uhum. loga de novo que vai aparecer lá tá certinho. Eu conferi aqui, entrei com a minha conta de aluno, é, inclusive eu sou aluno do ProVIP. Por que isso ah, né? né? Cara eu até é VIP. com o chefe né? Aí. <laughs> Então vai lá, só desloga da página, loga de novo. Se der o F5 lá e não entrar, mas então. Tem que mas, e logar de novo que tá lá. Mas tá aí como tá é certinho. que é a pessoa que tá lá, que não tá sabendo, mas... né? eles estão no YouTube. É só que ah, assim, assistir dentro da plataforma. Quem quiser assistir dentro da plataforma, Quem então isso, você isso. pode é só deslogar e logar de novo lá na plataforma que vai voltar aí bonitinho, do jeito que tem que ser. Tudo bem? Tudo certo? Yes. Luan, sou eu sim, é o Léo. Ele perguntou o É o Léo é o Léo. Não, a gente Léo. falou que é o Léo. É o, é o Léo. É o Léo. Léo Léozinho. Vamos lá. Então vamos, olha só. Falando sobre temperatura, eu queria começar essa aula de hoje dizendo para você que temperatura. Opa! Temperatura é a grandeza física relacionada ao grau de agitação das moléculas. E aí, quando a gente fala de temperatura, eu gostaria de que você entendesse que todo o corpo ele é constituído de pequenas partes, de partes menores, e que se a gente for a, a, é, elucidando essa ideia, assim, estimulando essa ideia, né, evoluindo essa noção de dividir o corpo até o máximo que a gente consegue, a gente encontra o que a gente chama de átomo, inclusive daí vem o nome átomo indivisível. Agora. É, a gente, antes de falar de átomo e das constituições de átomo, eu queria que você entendesse que algumas, alguns átomos organizados de certa maneira geram moléculas, e essas moléculas elas são. podem ser pensadas de uma maneira mais simplista como pequenas bolinhas que ficam se movimentando dentro do corpo. Agora, essas bolinhas que ficam se movimentando dentro do corpo, elas têm uma velocidade. E aí? A gente vai entender que esse grau de agitação, né? O quanto mais veloz essas bolinhas estiverem se movendo, maior é a temperatura de um corpo. Então, quanto maior a temperatura, Maior é o grau de agitação molecular. Quanto menor é a temperatura, menor é o grau de agitação molecular. Inclusive, a gente vai falar daqui para frente em algumas coisas tais como energia térmica. A energia térmica tem a ver com a temperatura, porque é a energia que essas bolinhas têm, ou melhor, isso numa certa aproximação, é a energia que essas bolinhas têm por serem bolinhas de massa que têm velocidade. Ou seja, elas têm uma energia que a gente vai falar que é energia. Cinética, mas tem outras coisas, e por isso não é só energia cinética, mas sim energia térmica. Agora, nesse sentido, eu gostaria de que eu gostaria que você entendesse que essa temperatura ela é uma medida que a gente vai ter que tirar aqui em física como uma medida que é, é indireta. Isso porque eu não consigo pegar o, a bolinha e, e medir qual é a agitação dela. Ou seja, eu tenho que usar um termômetro. Agora, já que eu vou usar o termômetro, eu queria que você fizesse uma experiência comigo. Se eu é, quisesse medir a temperatura, será que eu consigo medir a temperatura com a minha mão? Será que a minha mão é um bom medidor de temperatura? A ideia é a seguinte: faz essa experiência. É, se você pega a sua mão e coloca num recipiente com água fria, e depois pega a outra mão e coloca num recipiente com água quente, uma mão em cada recipiente, o que vai acontecer é que a água fria vai fazer com que a sua mão fique mais fria. Numa temperatura mais baixa. Enquanto a água quente vai fazer com que a sua mão fique numa temperatura mais alta. E aí, quando você tá com as mãos em temperaturas diferentes, eu gostaria que você agora tirasse a sua mão de cada uma das águas e enfiasse as duas mãos numa água que é morna. Vê se faz sentido o que eu vou dizer. A sensação que você vai ter da mão que estava mais fria é diferente da sensação que você vai ter da mão que estava mais quente ou seja, se essas sensações vão ser diferentes, nosso tato não é um bom é, aferidor, não é um bom, uma boa métrica para a gente falar de temperatura. Eu preciso então inventar alguma outra métrica que trate a, a temperatura de uma maneira mais é, rigorosa. E aí a gente tem algumas pessoas pensando nisso, na verdade, a, assim até onde a gente entende o Galileu aí foi um dos caras que falou sobre o termômetro de uma maneira mais interessante, que é a ideia de você criar alguma coisa que dilata. Ou seja, o termômetro, para quem já viu esse tipo de termômetro aqui, que é um termômetro um pouco mais antigo, até para aquele de casa, é, ele é um capilar, ou seja, ele é um tubinho bem fininho com um certo líquido lá dentro. Aí esse líquido que está lá dentro, ele quando você coloca perto, por exemplo, da sua. Do seu corpo, você esquenta esse líquido. E quando você esquenta esse líquido, lembrando. Temperatura é o grau de agitação das moléculas, e se essas moléculas têm um grau de agitação que vai se tornando cada vez maior, porque você está esquentando, elas vão precisar de mais espaço. Se elas vão precisar de mais espaço, o que acontece é que esse, esse líquido vai se dilatar, e portanto o que a gente vai ver é um crescimento desse, desse, dessa marcação aqui. Agora, esse crescimento pode ser adotado em três escalas diferentes. Que foram dadas por três cientistas chamados Celsius, Fahrenheit e Kelvin. Assim, cada um desses caras inventou essas escalas termométricas baseado em algum fenômeno da natureza. Por exemplo, o Celsius ele pegou o gelo e pegou a água se tornando vapor. E falou: Ó, oh, quando for gelo, vou botar zero. Quando for água se tornando vapor, eu vou botar 100. Então é isso. Eu vou botar esses valores aqui, numéricos, que de novo saíram da cabeça do Celso. Ele que falou isso aí, vai ser, vai ser assim. E bem, no cotidiano eu sei que a água não fica evaporando nem vira gelo. Então eu sei que no meu cotidiano aqui no Brasil deve ser alguma coisa entre 0 e 100, entendeu? Então essa é uma maneira da gente aferir essas coisas. Agora. O Fahrenheit ele fez uma outra medida. Ele fez baseado numa mistura de água e de sais. Ele era astrônomo. Ele tinha uma base sexagenal, quer dizer que ele contava de 0 a 60, sabe? Tipo o seu relógio. Isso porque é o sistema astronômico e tudo mais. Então não é. Então, óbvio assim, mas se eu quiser comparar os três caras, o que eu vou fazer é o seguinte, cara, eu vou pegar o Fahrenheit, que é um termômetro já bem especificado, e vou colocar ele no mesmo evento da natureza que o Celsius, que é o gelo. Se eu colocasse o Fahrenheit no mesmo evento da natureza que o Celsius, aqui daria 32. E a mesma coisa para o Kelvin. Se eu pegasse o Kelvin e colocasse no mesmo fenômeno natural do Celsius, o gelo me daria 2 a mesma coisa que para o, a água se tornando vapor. Quando é em Fahrenheit, isso aqui vai me dar 212. E em Kelvin, isso aqui vai me dar 373. Isso. É, é, na verdade, uma maneira da gente comparar uma temperatura qualquer em graus Celsius com uma temperatura qualquer em Fahrenheit e uma temperatura qualquer em Kelvin. Agora, para eu comparar essas temperaturas, a gente tem uma equação bem definida aí, que eu gostaria que a gente demonstrasse, assim, que eu gostaria que a gente soubesse de onde veio, e isso vai fazer todo sentido para a aula da semana que vem. Tudo bem? Então, olha para o quadro agora para a gente trocar essa ideia sobre da onde surgiram essas escalas termométricas aí. bem se eu colocar as três escalas uma do lado da outra isso aqui eu queria que você entendesse são termômetros Celsius Fahrenheit Kelvin 100 212 dos 373 zero 32,273. Se eu quiser relacionar uma escala qualquer aqui, vai ser TC com TF com TK. E daí? E daí que eu posso pegar os tamanhos. Isso aqui são tamanhos, tá, cara? Isso aqui é o tamanho de um termômetro. Isso aqui é o tamanho de um termômetro. Ou seja, eu posso equiparar os tamanhos. Ou seja, eu posso dizer que esse tamanho aqui está para esse tal como está para esse. Assim como. Esse tamanho aqui todo está para esse, para esse, que a gente chama de famoso orelhinha para orelhão, sabe? Orelhinha está para orelhão. E daí? E daí que... Eu... Quanto é que é esse tamanho vermelho aqui, ó? Eu aposto que você me disse 100 menos zero. Ah não, me disse direto 100, né, porque tu já tá malandro, né? E aí? É... Repara que 100 menos zero é o tamanho aí que você fez de cabeça direto. Agora, qual é o tamanho em azul? O tamanho em azul vai ser o 100 menos zero, ou de cima menos o de baixo. O tamanho em azul vai ser TC menos zero. Aí ah, aqui no Fahrenheit. É 30, vai ser TF menos 32. E no Fahrenheit, o vermelho, vai ser 212 menos 32. É. O próximo seria TK menos 273. E o vermelho, 373 menos 273. Se você perceber, isso aqui é 100, isso aqui é 180 e isso daqui é 100. Ou seja, eu posso cortar todo mundo por 20, né? E aí vai ficar TC sobre 5 é igual a. TF menos 32 sobre 9, que é igual a TK menos 273 sobre 5. Isso aqui é uma maneira da gente relacionar as três temperaturas principais aí dos termômetros de Celsius, Fahrenheit. E Kelvin, beleza? Tudo bem? Agora, essas são as maneiras de a gente relacionar as três temperaturas. É importante que você saiba, assim, você não precisa necessariamente decorar, é claro, ah, que 212 é, sabe, evaporação do Fahrenheit, ou 373 é evaporação do Kelvin. Você não precisa gravar esses, esses valores. Mas eu gostaria que você entendesse que o que eu estou escrevendo aqui é fundamental para quando a gente for falar na semana que vem de escalas termométricas arbitrárias. Então, por favor, é, se você é um daqueles que entende como que, que, a ah, física, é só pegar a fórmula e decorar, tudo bem, em, alguns, em vários momentos eu vou te dizer que isso é suficiente. Aqui talvez não seja. Porque aqui, embora só essa fórmula vai ser o que eu vou usar, eu gostaria que você entendesse que isso aqui é uma relação de tamanhos. Porque na semana que vem eu vou usar essa relação de tamanhos para te explicar como é que eu faço para responder uma escala arbitrária qualquer. Inclusive, deixa eu fazer um exercício para ver como é que funciona isso. Antes de fazer o exercício, deixa eu comentar aqui umas dúvidas. Boa tarde. Como o homem percebeu que a mão não era um bom aferidor? Que ali tinha mais temperatura? Então, Lucas, é, o que acontece é que se você fizer essa experiência, e eu até te convido a fazer, porque é algo realmente não muito difícil assim. Pega uma água mais quente, é claro, você não precisa se queimar, mas pega uma água que esteja quente, pega uma água que esteja fria e coloca a, a mão nos dois. Depois que você deixar a sua mão mais quente e a sua outra mão mais fria. Quando você colocar a, água, a sua mão num, num terceiro recipiente, você vai ver que, como a sua mão está mais fria, ela entende o seu recipiente de uma maneira diferente da sua mão que está mais quente. Então a ideia é que a sua mão mais quente se acostumou com uma quentura, com uma temperatura. Então, quando ele colocar a mão na, na água morda, quase não vai perceber que, ou melhor, vai perceber ela bem fria. Enquanto a sua mão que está fria, ela já se acostumou a estar fria. Então, quando você colocar a mão na água morna, igual, você vai sentir como se a água morna estivesse como você estava com a mão fria. Então, vai existir uma grande diferença de temperatura. Você vai sentir como se ela estivesse quente. Ou seja, você vai ter sensações nas né, suas duas mãos que são diferentes entre si por causa do como, como as suas mãos anteriormente estavam colocadas. Então, eu te convido a fazer essa experiência que é interessante e ela mostra que, bem Visto que é a mesma água, eu não posso ter duas temperaturas, uma temperatura para minha mão e a outra, sabe? A minha mão não afere bem, então, a água, a temperatura da água. Deu para entender, Lucas? E outra, Luiz, boa tarde, professor Vinícius e produção. O grau de agitação está diretamente relacionado à entropia? Sim, sim. A entropia, que lembrando, é o nível de desordem de um ambiente, tem uma relação aí com o, o, a temperatura, mas é uma relação que a gente não trata no ensino médio, então é uma relação que, enfim, é tem uma matemática um pouco mais rebuscada, e por isso a gente acaba não trazendo ela para o ensino médio de uma maneira, uma discussão mais forte do que isso. A gente só cita que existe uma relação, inclusive por causa dessa noção de tem uma, a ver com o um, um, um caos, né? Ou a desordem, a desorganização. Quanto maior a agitação térmica, maior a de desorganização de um sistema termométrico. Um sistema térmico. Tudo bem? Beleza? Bem, lembrando, se você tiver mais dúvida, é hashtag para ao vivo, não é isso? Yes! Então é isso. Vamos começar e vamos fazer um exercíciozinho aí. Aquele exercício para a gente começar, vamos começar fácil. Deixa eu ver aqui, sobreviveremos na Terra? Deixa eu só ver um negócio aqui, ó. Aqui. Ah, tem um negócio aqui, ó. calma aí negócio aqui tem é, vários negócio aí é, esse livro aí que começou aí aí vamos ver se a pergunta do problema é uma pergunta que a gente vai vai responder sem precisar de ler esse, esse, esse texto gigantesco aí com o aumento do efeito estufa, a chuva ácida pode atingir a temperatura de 250 graus Celsius. Na escala Kelvin, esse valor de temperatura corresponde a... Tá, então olha só. Só o que ele quer é a comparação básica entre o grau Celsius e a escala Kelvin. Inclusive, é interessante dizer o seguinte, tá? Que o graus... É, que os Celsius vão ser graus Celsius. Que o Fahrenheit vai ser grau Fahrenheit, mas o Kelvin não. O Kelvin não tem graus porque, embora eu tenha te dito... Que o Celsius pegou o zero e o 100 da cabeça dele e inventou, o Fahrenheit pegou outros valores para uma mistura de água com sais e tudo mais e inventou valores, o Kelvin não inventou valores. Ou melhor, o Kelvin é uma escala que a gente chama de escala absoluta. Isso porque quando o Kelvin determinou essa escala, a, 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 toda a base da escala Kelvin se dá a partir de uma ideia: que é a seguinte, cara. Se, desculpa, se a temperatura é o grau de agitação das moléculas, pensa lá, quanto mais, gra, quanto mais agitação, maior a, o grau, né, maior a temperatura. Tá, agora, e se eu começasse a, a diminuir a agitação das moléculas? E se eu, e se eu conseguisse, de alguma maneira, parar... Uma molécula. Se eu conseguisse parar uma molécula, o que eu conseguiria então é para o Kelvin a ideia de que não há mais nenhum grau de agitação naquele corpo, naquela, uma, naquela molécula. E se eu parei a molécula, eu cheguei então a nenhuma agitação, eu vou dar a isso a temperatura de zero. Então o Kelvin colocou zero como temperatura, zero Kelvin é aquela que é a temperatura de, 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 de. parou, parou a. a... A, a, a agitação térmica, tudo bem? Então é interessante também dizer que não há nunca uma ideia de você conseguir parar, você não consegue parar as moléculas até chegar a zero Kelvin, ou seja, zero Kelvin é uma temperatura inatingível da natureza, beleza? Dito isso, dito isso, olha só, na escala Kelvin, esse valor de temperatura corresponde a, cara, eu quero eu quero achar em Celsius, o que é a Celsius passar para Kelvin, olha para o quadro. Eu acabei de te mostrar uma relação entre TC, TF e TK. Se eu quiser passar de Celsius para Kelvin, o que eu vou fazer é tampar a parte que não me interessa. Eu vou tampar o Fahrenheit e o que vai acontecer é que eu vou igualar o TC sobre 5 com o TK menos 273 sobre 5. E aí vai ficar assim: ó, nessa questão 1, TC sobre 5 é igual a TK menos 273. Sobre 5. É interessante dizer que toda vez que eu estiver comparando é, Celsius e Kelvin, eu vou poder cortar esse 5 aqui de baixo que fica, e aí vai ficar TC é igual a TK menos 273. Ou né, TK é igual a TC mais 273. Ou seja, ou seja, essa aqui é também uma maneira de você relacionar a escala Celsius com a escala Kelvin. Eu acho que na verdade isso aqui é a mesma coisa que isso. E portanto, eu gosto de economizar espaço na minha na minha memória, tá? Eu acabo sempre mostrando que isso aqui acontece. Agora, eu posso transformar assim. E aí, já que eu sei 250 graus Celsius, para passar isso para Kelvin, TC ou oh, desculpa TK, é igual a 250 mais 273. O que me dá aqui? O TK vai ser igual a é, 523 Kelvin. Lembrando que Kelvin não tem graus Celsius. Tudo bem? Beleza. Vamos ver onde é que está isso aí na nossa resposta. Opa, 523 é a resposta que está na letra D. Tudo bem? D de dado. Essa é a maneira que a gente tem de fazer com que a gente transforme de Celsius em Fahrenheit. Agora, e se eu te perguntasse essa mesma temperatura? Agora vamos explorar um pouquinho mais esse conceito. Se eu te perguntasse essa mesma temperatura em graus Fahrenheit, o que é uma pergunta que pode acontecer, tá? Se eu te perguntasse quanto significa 250 graus Celsius em Fahrenheit, o que a gente vai fazer é, olha para o quadro. Eu vou tampar o Kelvin. Né? Se eu quero comparar Celsius com Fahrenheit, eu vou tampar o Kelvin e tampado o Kelvin eu tenho uma igualdade, aí vai ficar TC sobre 5 é igual a Tf menos 32 sobre 9. Agora, percebe que o TC ele é 250? Só para você entender, isso aqui é a resposta do problema. A gente agora está variando tá? Vai ficar 250 sobre 5 É igual a Tf menos 32 sobre 9. Cara, 250 sobre 5, eu posso cortar. Vai dar 50 em cima e 1 embaixo. Multiplicando cruzado, vai ser Tf menos 32, que é igual a 50 vezes 9, que dá 450. Agora, o menos 32 passa para o outro lado, ele somaria. Então, o Tf. A temperatura de 250 graus Celsius em Fahrenheit é dada por 450 mais 32, 482 graus Fahrenheit. Beleza? Isso aí é só uma, uma viagem nossa. E para quem quer aí, a galera quer print. Vamos lá, tira o seu print aí do quadro, por favor. Eu ainda vou colocar mais um trocinho aí, um negocinho aí aqui e tal. E vamos lá. Bem, próxima questão. Próxima questão. A banda Queen foi uma banda britânica de rock fundada em 1970. Recentemente teve parte de sua trajetória de sucesso dramatizada no cinema com a obra Bohemian Rhapsody. Do se, encerramento, do final, ah, não sei o que lá. Bem, aí ele traduz aqui a nossa letra e. Enfim. Fred Mercury faz analogia a algo muito quente quando afirma que está queimando pelo céu 200 graus e é por isso que me chamam de senhor Fahrenheit. A escala Fahrenheit é comumente utilizada na Inglaterra. Te, é, terá. Terra natal, terra natal. Terra Natal e é bem diferente da escala Celsius usada no Brasil. Inclusive, ainda usa-se Fahrenheit nos Estados Unidos. Então é bem comum para as pessoas que acompanham a televisão americana de alguma maneira é, você vê o grau, a temperatura lá muito diferente. Por exemplo, é muito comum a temperatura lá, sei lá, de, de 90 graus. Fahrenheit. 90 graus Fahrenheit é uma temperatura que é aceitável para os padrões de um verão aqui no Rio de Janeiro. 100 graus Fahrenheit é uma temperatura aceitável para os padrões de um verão no Rio de Janeiro. Então é interessante dizer que quando você vê essa televisão, para quem acompanha talvez a NFL, sabe, quem acompanha a NBA, volta e meia assiste alguns jogos que são televisionados do lado de lá, né? Você vai ver aí a temperatura com valores que são muito, muito estranhos para gente. Valores está como sei lá, é 20 graus Fahrenheit vai ser abaixo de zero, cara. Para gente, né? 20 graus Fahrenheit é tá nevando, tá sabe? Tá tudo congelado, porque é tipo menos, claro, não é exatamente, mas é tipo menos 10 graus Celsius, menos 15 graus Celsius, uma coisa assim, tudo bem. Então a ideia é que o, a temperatura em Fahrenheit de 200 graus. Se uma, tempera, uma pessoa estivesse literalmente a 200 graus Fahrenheit, sua temperatura na escala Celsius seria de aproximadamente... Tá, então, se eu pegasse o 200 Fahrenheit e passasse para Celsius, eu vou lá, ó, coloco aqui Fahrenheit para Celsius, eu tampo ali no meio, seguro aqui e vou converter. TC sobre 5 é igual a TF menos 32... Sobre 9. E aí? E daí que vai ficar TC sobre 5 é igual a 200 menos 32 sobre 9? 200 menos 32 vai ser 168. Então vai ficar TC sobre 5 é igual a 168 sobre 9. Será que 168 é múltiplo de 9? É, boa. Então vou cortar por 3 para ver se melhora. 168 é 150 mais 18, o que dá 150 é 30. 30. Estou fazendo umas contas malucas aqui. 150 não é 30, não. É 50. 50 mais 6, 56. E aqui sobra 3. Ih, tô fazendo loucura aqui, cara. Deixa eu dividir por 9. 168. Loucura, meu! <laughs> Vai dar 1, um, sobra 7,78. Ah, não, não é divisível. Não. Bem, ele falou aproximadamente? Deixa eu dar uma olhada aí no. Cu. Oh, graças a Deus. Graças a Deus que ele falou aproximadamente. Então, 56 dividido por 3 deve dar aí aproximadamente, se fosse 50. E quanto? 50 e quanto que dá aproximadamente? Chuta aí um valor. Se fosse 30, 30 mais 7. 37. Não, 30 mais 21. É. Então, olha só, 51, 51 vai dar <laughs> quase 17. É, mais, um pouquinho mais. Um pouquinho mais que 17, né? Porque seria 30 mais 21 vai dar 51, vai dar alguma coisa tipo 17, alguma coisa. Então vai dar um pouquinho mais que 17. Se eu passo para o 5 para o outro lado, o TC é igual a 5 vezes esse 17. 5 vezes 7, 35. 5 vezes 1, 5, 6, 7, 8. 85 graus. Fahrenheit é o quanto ele está queimando. E assim, é sempre interessante que você tenha uma boa noção aí de onde é que estão as coisas. Por exemplo, é sempre importante você ter essa noção aqui, ó. Ele não falou 200 graus Fahrenheit? Se ele falou 200 graus Fahrenheit, isso quer dizer que eu estou próximo aqui a 100 graus Celsius, tudo bem? Eu estou próximo aí desse cara. E aí, bem, vamos ver onde é que está essa resposta aí para a gente nessa questão. E aí vamos evoluir. Vamos lá. 85. Calma, será que eu fiz conta errada? Calma aí, calma aí. 178. <laughs> vê, se, vê se essa conta bate aí, Léo. É? O que, que você quer que 168 dividido por 9. Quer ver? Não vai dar 17. Eu já vi aqui. Ah, 18. 18 vezes 5. Aí vai dar 40, 5 vezes 1, 9. Agora sim, aproximadamente 90, mas enfim, a resposta mais próxima era aqui, ó, 93, mesmo quando a gente estava dando 85, ainda assim era a resposta mais próxima, só não era tão próxima assim, né? E aí, e daí que? Isso é como a gente faz para transformar uma temperatura. Mas é importante também que você entenda que volta e meia ele vai falar coisas como, ó, imagina a seguinte questão. No deserto do Saara, no deserto do Saara, as temperaturas variam bastante. As temperaturas podem ir tal, tal como 10 graus Celsius durante a noite até, por exemplo, 40 e 50 graus Celsius durante o dia. Nessa variação de temperatura, qual seria a variação de temperatura em graus? É, é, em graus... Fahrenheit ou em graus Kelvin. Eu queria que você tirasse o print de novo, porque o que eu vou fazer agora é eu vou apagar aquela segunda parte do quadro onde a gente tem que uns exercícios e eu vou começar a falar sobre uma nova matéria. Então, tirou o print, vou apagar isso aqui. Que é, imagina que eu falasse o seguinte: ó, eu tenho no deserto do Saara variações de temperatura muito grandes. Então, eu poderia dizer para você o seguinte: ó, aqui. É, a temperatura pode ir desde grau, 10 graus Celsius até 50 graus Celsius. Aí a pergunta para você é qual? É a variação dessa temperatura em graus Celsius. A variação da temperatura em graus Celsius é a de 40 graus Celsius. Tudo bem? Agora eu queria que você percebesse da seguinte maneira. Quanto seria essa variação de temperatura em graus Fahrenheit? Repara, quanto é que vale essa temperatura em graus Fahrenheit? TC sobre 5 é igual a TF menos 32 sobre 9. Mas o TC é 10, então vou passar aqui, ó, botar 10. Se eu cortar, isso dá 2 e cada 1. Ou seja, 9 vezes 2 dá 18, e isso vai ser igual a TF menos 32. Se o 32 passa para o outro lado, ele soma. Então TF vai ser igual a 18 mais 32, que dá 50 graus Fahrenheit. Agora, quanto é que é 50 graus Celsius em graus Fahrenheit? É ser, de novo, 50 sobre 5 é igual a TF menos 32 sobre 9. Posso cortar o 50 com o 5, dá 10. Multiplicando cruzado, TF menos 32 é igual a 90. O menos 32 passa para o outro lado. Repara, TF vai ser igual a 90 mais 32, que dá 122 graus Fahrenheit. Percebe o seguinte... Quanto é que é a variação da temperatura em graus Fahrenheit? Se eu vou do 50 ao 122, a minha variação da temperatura vai ser 122 menos 50, que é 50 até 100, depois 72. Ou seja, 72 graus Fahrenheit. Essa é a variação da temperatura em Fahrenheit. E repara, a variação da temperatura em graus Celsius era 40 graus Celsius. Agora, como é que eu faço para relacionar essas duas coisas? Percebe que aqui eu estou fazendo é, TC com TF com TK, que são temperaturas quaisquer? E se eu pegasse uma outra temperatura aqui agora, deixa eu tirar isso aqui do, do caminho, e eu falar o seguinte: ó, imagina que agora eu estivesse falando de uma outra temperatura que é uma temperatura TC0, ou seja, uma temperatura em Celsius inicial. A essa temperatura em Celsius inicial está atribuída uma TF0. Que é uma temperatura em Fahrenheit inicial. E está atribuída a ela uma temperatura em Kelvin inicial. E daí? E daí que repara que se eu refizesse as minhas contas, o que vai acontecer? É que eu posso usar esse tamanho aqui. Em azul, que é equivalente a esse tamanho azul e a esse tamanho azul. Ou seja, ou seja, eu posso entender que esse tamanho azul é Tc menos Tc0, pela mesma lógica de ser o de cima menos o de baixo. Esse tamanho azul aqui vai ser Tf menos Tf0, pela mesma lógica de ser o de cima menos o de baixo. E o próximo tamanho vai ser Tk menos Tk0, também a lógica de ser o de cima menos o de baixo. Agora, o que, que é o final menos inicial? O final menos inicial de qualquer coisa. É a variação. Ou seja, repara no seguinte. Eu acabei de concluir com você que eu posso escrever uma nova fórmula que é para a variação da temperatura em graus Celsius. E isso tem uma relação direta com a variação da temperatura em graus Fahrenheit e é também com a variação da temperatura em Kelvin, né? E daí? E daí, cara? Que repara que Embora eu pudesse fazer isso nesse nosso exemplo, onde a temperatura do Saara vai de 10 graus Celsius até 50, é muito mais fácil e mais rápido que quando eu esteja falando sobre temperatura, ou melhor, sobre variação de temperatura, que eu use a seguinte ideia: a ideia é de uma variação de temperatura, uma conversão de variação de temperatura. Né? Ou seja, eu posso pegar isso aqui e falar o seguinte, cara, para eu achar isso. Em graus Fahrenheit, eu posso fazer o seguinte: ΔTC igual a ΔTF sobre 9. ΔTC sobre 5 é ΔTF sobre 9. Delta TC é 40, então vai ficar 40 sobre 5 é igual a ΔTF sobre 9. Posso cortar o 40 com o 5? Isso me dá 8 sobre 1. Agora, passou o 9 para o outro lado multiplicando? O ΔTF é igual a 9 vezes 8, que dá 72 graus Fahrenheit. Ou seja, isso aqui é uma nova maneira de você responder o mesmo problema, só que agora a partir de uma nova equação, que é a equação de conversão de variação de temperatura. Eu queria que você me dissesse, porque é bem singela a diferença, mas eu queria que você me dissesse se você entendeu a diferença entre quando é que eu uso essa equação e quando é que eu uso a outra, que é, eu vou escrever aqui no cantinho, ó, de TC sobre 5 é igual a TF menos 32... Sobre 9, que é igual a TK menos 273, sobre 5. Quando é que eu uso essa daqui ou essa daqui? Essa daqui de cima eu vou usar quando eu quiser transformar uma temperatura, tipo 10 graus Celsius, em outra escala. Essa daqui eu vou usar quando eu quero transformar uma variação de temperatura, tipo esses 40 graus Celsius, em uma outra escala. Ou seja, eu queria que você entendesse que, embora isso aqui tenha a mesma unidade, essas coisas não representam coisas iguais. Aqui eu estou falando da temperatura 10, aqui eu estou falando da variação de temperatura de 40. Beleza? Aqui é a temperatura 50 graus, aqui é a variação da temperatura de 40 graus Celsius. Beleza? Agora, essa lógica que eu posso aplicar para tudo, inclusive para termômetros que estejam quebrados, termômetros que não, não funcionam ou que estão graduados de uma maneira errada. O que eu vou fazer é o seguinte: eu posso, por exemplo, eu posso pegar um valor de escala e colocar em valores, lembrando que eu estou fazendo sempre uma comparação de tamanhos. Então, se eu pegar, por exemplo, na nossa próxima questão, dá uma olhada só. Próxima questão. Um termômetro com defeito está graduado na escala Fahrenheit, indicando 30 Fahrenheit para o ponto de fusão do gelo e 214 para o ponto de ebulição da água. Tá? Então ele está errado. Lembrando aqui, a gente acabou de dizer que o ponto de, de fusão do gelo para o Fahrenheit é 32. E o ponto de ebulição da água é de 212. A única temperatura nesse termômetro medida corretamente na escala Celsius, olha só, olha só. É, se eu quero que medir corretamente, o que eu tenho que fazer é o seguinte: eu tenho que pegar esse termômetro e comparar ele com um termômetro graduado de maneira correta da escala Fahrenheit. Então, ó, tira o seu print aí, tira o seu print desse quadro. Tirou o print, tirou o print. Agora, deixa eu apagar essa primeira parte aqui do quadro, porque a gente vai resolver esse problema aí da seguinte forma. Ó. A gente está sempre fazendo os tamanhos, né? uma relação entre os tamanhos. Então, deixa eu refazer esse, esse desenho aqui. Para que a gente faça uma relação entre os tamanhos. Eu quero saber quando é que esse termômetro vai marcar a temperatura correta. Quando é que ele vai marcar a temperatura correta? Quando eu compará-lo, o termômetro errado. Então, eu vou botar aqui, ó. Esse aqui é o Fahrenheit correto. Que lembrando, ele funde a 32. E evapora a 212. E o Fahrenheit errado, eu vou botar uma barrinha aqui em cima, ele funde a 30 e ele evapora a 214. Beleza? Se eu quiser relacionar esses dois termômetros, eu vou colocar um cara aqui no meio. Um TF barra com um TF, né? E daí? E daí que eu vou fazer a relação dos tamanhos. Tipo, orelhinha para orelhinha. Orelhão para orelhão. Então, vai me dar, ó, orelhinha aqui, ó, isso aqui é a questão 3. Orelhinha aqui desse lado, TF menos 32 está para o vermelho, 212 menos 32, assim como o azul, que é TF menos 30, está para o vermelho, que é 212 menos 30 simplificando bem isso aqui a gente vai fazer o seguinte ó quando é que esses caras aqui é tf barra né mas quando é que esses caras mede quando é que o tf barra o tr errado o ETF errado quando é que ele mede certo ele mede certo quando ele estiver igual ao tf verdadeiro o tf correto ou seja se eu chamar de x esse cara aqui sobre 180 esse outro lado também tem que ser x porque essa é a maneira de ele medir correto. É só se ele for igual ao TF. É, aqui é 114, 214, desculpa. Então vai ficar é, 180 mais 2 mais 2. É isso? É 214 anos? Deixa eu pegar esse número aí.

Vai dar 45 e aqui 46. Tá, agora eu posso multiplicar cruzado? E agora vem uma conta meio chata, hein? Agora vem uma conta meio chata, mas faz com calma. 46 vezes X menos 46 vezes 32. Me ajuda aí, Léo, por favor. 46 vezes 32. Lembrando, o 46 vai multiplicar aqui tanto pelo X quanto pelo 32. Isso vai dar 1.472. Faz com calma, não usa calculadora não, tá bom? Porque assim você vai desenvolvendo uma matemática. Aqui, 45 vezes x vai dar 45x menos 45 vezes 30, que é 0. E 3 vezes 45, 45, 45, 90, 135. Então é 1.350. Agora, 45 vem para esse lado, fica negativo. Então vai dar só x. Menos 1.472, vai para o outro lado, vai positivo. Então, vai ser 1.472 menos 1.350, o que dá 221 2, 2 1. 122 graus Fahrenheit. Ou seja, essa é a medida correta de Fahrenheit. Mesmo nessa escala que está errada, essa medida está correta. Agora, a gente já até calculou quanto é que é 122 em outras, temper... em outras escalas, né? Olha para lá, para aqui, para para a questão. Ele quer, ó, na escala Celsius, qual é essa única temperatura correta na escala Celsius? Olha para o quadro. Cara, eu não vou re refazer, não, tá? Sabe por quê? Porque a gente já fez aqui, cara. Olha só, 50 graus, Celsius, tudo, cal tudo calculado, El. 50 graus Celsius são exatamente 122 graus Fahrenheit. Então, 122 graus Fahrenheit são em graus Celsius iguais a 50 graus Celsius. Ou seja, Fazendo a nossa conta da volta, a gente acharia o mesmo valor. Vamos ver onde é que tá isso aí na nossa resposta? 50 é aquela letra D, beleza? É isso, eu espero que você tenha entendido. A gente se vê na semana que vem. Valeu, tchau! Valeu! Agora, somos mais de um milhão! Faça parte da nossa família. Acesse nossas redes. Proenem, sempre com você.